ao encontro estadual com novos prefeitos e prefeitas no Salão Esmeralda do Taiwan. Quando perdi o namorado, você, eu esperei a ligação sua, né, Zinha? Você quer por quê? Você quer mais saber de mim? Pensando no senhor. Cícero Gomes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Ribeirão Preto. Cícero, qual a importância desse evento para a Câmara, para a política aqui de Ribeirão Preto? Bom, na realidade é um evento de grande relevo. Quer dizer, nós nunca tivemos uma participação bem ativa do governo federal reunindo tantos prefeitos e vereadores. Primeira vez o governo federal se desloca para fazer demonstrações claras, a vontade de ajudar e de colaborar com os municípios. E aqueles municípios que quiserem apresentar projetos serão orientados no sentido de captar dinheiro em Brasília para fazer seus projetos em suas cidades. Então eu acho isso extremamente importante. Então a cidade de Ribeirão Preto está dando essa grande contribuição, recebendo bem os prefeitos, recebendo bem os vereadores, recebendo bem as autoridades de outros municípios, para ajudar também em suas dificuldades, que todo município tem dificuldade. E o governo federal com essa maravilhosa contribuição de orientar nos projetos e, evidentemente, de conceder recursos para os municípios. Bom, em primeiro lugar, este é o 12º estado onde nós estamos realizando este evento, esta maior aproximação do governo federal com os prefeitos, né, de todo o país. E aqui em São Paulo, até pelo número, né, de municípios que o estado tem, nós pela primeira vez estamos trazendo a uma cidade do interior. Nós estamos hoje com a presença de, né, além da minha pessoa, mais o ministro da Saúde e também a ministra do Planejamento, que é a coordenadora do PAC. Além da presença dos ministros, os prefeitos vão ter a oportunidade de serem atendidos individualmente, pessoalmente, ou o prefeito ou seus secretários, nos estandes, né, das equipes de todos os ministérios. O objetivo central é exatamente este, né, dar a orientação, a informação e permitir que o prefeito possa solucionar, equacionar as suas questões no atendimento individual. Levanta aí, Neuzinha. Neuzinha é de Ribeirão Preto. Ela fala que é minha namorada, Marquesé. Eu fiquei ontem o dia inteiro esperando a ligação dela no dia dos namorados. Nada a Neuzinha me ligar. Aí eu fui vendo todo o Facebook, mas não tinha. Não tinha mensagem de e-mail, né, Neuzinha? Eu estou muito feliz por Ribeirão Preto ter sido escolhida para estar fazendo esse evento. Nós temos uma boa parceria, uma boa relação com o governo federal. A administração trabalhou junto para que a gente pudesse estar dando todo esse apoio. Hoje vai ser um dia histórico para os 213 municípios que aqui estão presentes. Nós temos no sistema online o atendimento de 14 ministérios para que todos os prefeitos e prefeitas possam ter os atendimentos online, tirar todas as suas dúvidas e também orientações a respeito de projetos. Hoje vai ter também um espaço muito grande para municípios abaixo de 50 mil habitantes que têm dificuldades para a elaboração de projetos e também serão anunciados recursos para que eles possam estar protocolando. Hoje eu considero um dia histórico para todos os municípios que vão poder ter um atendimento individualizado. O pedido para Ribeirão Preto, nós já protocolamos, boa parte dos nossos pedidos já foram protocolados. Eu estou pedindo o apoio da ministra Idelis Salvati para trazer a fábrica de fertilizantes da Petrobras para Ribeirão Preto. Com a ministra Miriam Belchior, eu falei da continuação da obra de combate à enchente, que é da ligação da Primo Tronco até o anel viário, e também da agilização que nós estamos fazendo para cumprir todas as etapas do plano de mobilidade urbana, onde Ribeirão Preto vai fazer por blocos, assim como o governo federal orientou os estádios, para que a gente possa ter o maior número de obras em período
período curto de tempo. Com relação ao ministro da Saúde, ele pediu que nós fizéssemos algumas modificações no projeto da UPA da Via Norte, e autorizou que a gente pudesse estar ampliando algumas estruturas. Hoje eu apresentei o projeto para ele, ele está olhando o projeto que ele pediu que fizesse essas modificações, e se ele concordar, nós estaremos licitando o mais rápido possível. Ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Ministro, é sempre um prazer recebê-lo aqui em Ribeirão. Eu largo tudo para vir falar com o senhor. Ainda bem, viu, Neuzinha? Se eu não estivesse aqui, eu ia ficar com mais saudade de você, como eu estou com a saudade da população de Ribeirão Preto. Muito feliz com esse encontro que nós tivemos hoje, com prefeitos, prefeitos da região, secretários. E nesse encontro, o Ministério da Saúde assinou com os municípios o programa de qualidade, onde nós colocamos duas vezes mais recursos para o município contratar médicos, enfermeiros, profissionais de saúde para atender a atenção básica, só que é obrigado a acompanhar a qualidade do atendimento desses profissionais. Quem atender bem a população, o Ministério repassa duas vezes mais recursos para os municípios. Foram mais de 30 milhões para os municípios de toda a região e é muito importante que a comunidade acompanhe o atendimento desses profissionais.